E aí, meus chegados, beleza? Eu sou o Janderson e seja bem-vindo à segunda parte da série de gameplay de Silent Hill de Play 1. Ou Silent Hill, né? Para os mais íntimos do jogo. Vamos dar aqui o load, né? Bom, gente, no vídeo passado foi uma introdução, né? Mas hoje nós iremos explorar aqui mais um pouco das ruas da cidade. Para conseguirmos progredir no jogo, né? Para conseguirmos avançar. Então vamos. Vamos indo. Vou continuar apanhando aqui um pouco dos controles, né? Mas normal, nada que com o tempo eu vá aprendendo. Que você vai correndo. Assim, vou botar no mapa aqui para vocês verem o lugar onde é esse que eu salvei, né? É esse aqui. Eu vou vir mais ou menos para esse local aqui do mapa. Assim, no vídeo passado também, né, nós recebemos, encontramos uma pista de onde pode estar a Cheryl, que é ali na escola. Mas isso aqui é uma coisa que pega muito jogador iniciante de surpresa, porque quando você recebe a marcação do mapa, né, indicando o local exato de onde deve ir, você obviamente vai em direção, né, ao ponto. Porém, todas as tentativas que você fizer serão em vão, né? As tentativas de início. Aí você pergunta, por quê? Porque todas as ruas que te darão acesso àquele local ali estarão bloqueadas, estarão com abismos, né? Impedindo seu progresso. E aí você fica perambulando aí pela cidade sem saber o que fazer. Mas isso daí é de propósito, tá, gente? É proposital, que é, claro que é proposital, né? Mas assim, o intuito disso é te incentivar a explorar o local, tá, gente? Simplesmente isso, porque se você explorar o local, você é recompensado com itens, né? Como munição, itens de cor e tal. E aí, isso aqui, né, é mais pra isso, pra te incentivar a exploração do local. E como você não sabe, né, o local exato pra ir, você fica perambulando. Mas o verdadeiro motivo dessa parte é te incentivar a explorar o local. Porque mais pra frente o jogo não faz mais isso contigo, né? Ele te dá a liberdade pra você ir direto ao ponto. E eu vou tentar driblar esse cachorro aqui, que ele não vai me deixar em paz, não. Sai, meu filho. Deixa em paz, por favor. Vai ficar mexendo o saco mesmo? Cachorro desgramado. Pronto. Dá um chutinho nele. A gente tô apanhando aí no botão de segurar a mira. Acho que provavelmente eu. Não, não tô no laranja. Ainda bem. Bom, gente. Isso aqui é outra pista, ó. Esse papelzinho aqui, ó. Ele tá escrito ali, ó. Doghouse e Levin. Eu acho que Levin é o nome da rua. Doghouse é um local que você tem que encontrar. Uma casinha de cachorro. E o que tem nessa casinha de cachorro é o que vai te fazer progredir no jogo. Se não me engano, é aqui, voltando. Deixa eu ver aqui. É aqui voltando. Casinha de cachorro, bem aqui, ó. Bem, aqui tem uns cachorrinhos, cujo um deles veio aqui atrás de mim, que é aquele filho da mãe que eu matei. A casinha de cachorro vai estar do lado esquerdo. Ali, ó. Examina ela. Ó, tem uma chave escondida. Aí você vai, sobe aqui, usa a chave e entra na porta. Pronto. Bem que vai ter mais o um itemzinho de cura. Vai carregar aqui mais. Pronto. Eu estou errando os botão, igual um idiota. Mas vamos lá. Vem aqui, ó, mais munição.
mais munição. Mais aqui. Aqui mais um itemzinho de cura. Bem que assim tem essa porta, ó. Essa porta não vai abrir, ó. São três cadeados para destrancar, ou seja, três chaves que nós iremos procurar. Aí você pergunta, onde é que eu acho essas três chaves? É só olhar aqui nesse mapa, que aqui vai estar indicando o local exato de cada chave. Aí ele vai passar pro nosso mapa aqui, ó. Opa. Aqui, ó. Tá aí, ó. Esses três locais aqui, ó. Onde tem uma seta, um círculo e um traço. Aí eu vou salvar aqui, né? Nada que me sirva, meu filho. Tá aí, você é cego. Pronto. Vamos. Vamos em. O cachorrinho chato. Sai pra lá, meu filho. Ainda tá dando umas lagadinhas, mas. Vou virar aqui. Aqui tem alguns itens para pegar. Vamos olhar aqui. Bem, aqui tem um bequinho, ó. Que possui itens para você pegar também. Será que eu passei reto? Passei reto, era lá onde tava aquele bicho. Filho da mãe, fica aí. Se eu morrer é só download. Ah, não é porque fica lá do outro lado da rua, tomei dano de graça. Foi mal. É um cachorro ali. Nossa, Harry, tu é cego, meu filho. O Harry é cego. Vai, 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 pega o item. Vaza, vaza, vaza. Ai, gente. Uma coisa que eu também devo avisar aqui a você. Gastei bala à toa. Vaza, vaza, vaza. Uma coisa que eu devo avisar aqui pra vocês é que o Harry, ele é uma pessoa comum. Aí você vai. Me pergunta, e o que tem isso, né? Bom, isso tem muita, muita coisa. Como ele é uma pessoa comum, ele não tem habilidade em combate, né? Seja com o uso de arma branca ou até mesmo com o uso de arma de fogo. Eu tô vindo para o lado errado. É o desespero. É o desespero. Aí, né, o bicho pode estar sentado à frente dele, assim, e tudo, e ele não vai acertar o tiro. Porque ele é uma pessoa comum, aí ele não é hábil pra conseguir mirar no bicho e acertar ele, né? Que é o que correria com uma pessoa comum. Até mesmo quando você usa uma barra de ferro, tu não vai sair batendo todo mundo como se fosse um mestre do Kung Fu, né? Isso é uma explicação tanto quanto simples e óbvia pra isso acontecer no jogo. Bem, aqui tem mais outro bequinho, ó. Aqui. Aqui vai ter uns bichos também. Bora, Harry.
missãozinha aqui. 77. Isso. Pronto. Nossa, essa guerra tá aqui, ó. Ixi, tinha um bem aqui, eu não vi. Vaza, vaza, vaza. E aqui assim vamos encontrar uma chave. Ali, ó. Chave do lenhador, né? É do leão, é uma coisa assim. Uma cabeça de cachorro aí. Se não me engano, esse beco aqui tem munição, mas eu acho que não vou parar pra pegar ela não. Vamos voltando. Pronto, vira ali. Sobe e vira à direita. A lagada diminuiu mais um pouco. Opa, começou a lagar de novo. Pode ir. Sai pra lá, meu filho. Deixa eu viver em paz. Sai. Sai, desgraça! Chave do leão. Vaza, vaza, vaza. Vocês não vão pegar, não. Vocês não vão pegar, seus otários. Tchau. Mais outra chave coletada. Agora vamos para o cerco. Vou pegar mais uma chave lá. Não, não compensa muito você parar pra poder atirar neles, tá, gente? Que eles fogem, aí você gasta munição à toa. A não ser que eles fiquem te infernizando, né? Por um longo tempo, aí você tem que parar pra poder dar cabo do bicho. É, deu uma travada aqui. Isso. Última chave coletada. Pronto, agora vamos voltar, né? Lá pra o pontinho ali marcado, ó. Bem aqui, ó. Tem um pontinho marcado ali, ó. Entre os dois X. Vamos indo. O vídeo hoje tá saindo melhor do que eu esperava. Tá muito longe ainda. Eu nem contei quantas casas eu tenho que passar. Opa, passei reto. Não, não passei reto. Você quer encontrar um abismo aqui, né? Mas de boas. Vamos indo. Eita. Agora vira à direita. Merda, porra!
Bom, gente, voltei aqui. A memória do celular encheu e o vídeo parou. Vamos lá, vamos continuar caminho e vamos salvar o jogo, né? Vamos ver aqui onde é a casa. Vamos salvar o jogo e encerrar o vídeo por hoje. Esse é um vídeo mais curtinho. Eu nem sei onde é a casa. Droga. Isso. Pronto. Vamos abrir aqui as portas, a porta logo, né? Os cadeados. E vamos encerrar o vídeo por hoje. Pronto, porta aberta. Vamos encerrar o vídeo por hoje, que o próximo vídeo promete. Pronto. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço a quem assistiu o vídeo. E até a próxima. Valeu!